Será que eu posso entrar? Pode. A Maria ia te trazer algo para comer. Ela não vai parar a gente. Para levar o pessoal que a gente precisa para fazer do jeito certo. Vamos deixar Jackson vulnerável. Então eles vão se safar dessa? Isso ninguém quer. É, mas é isso que está acontecendo. E se os caçadores atacarem de novo? Isso está vindo de você ou dela? É um argumento válido. Se fosse você ou eu, o Joe já estaria no meio do caminho para Seattle. Não estaria, não. Porra, eu tenho certeza que ele... A gente nem tem certeza se são mesmo de Seattle. Washington, na luta pelo futuro. Foi o que você disse que estava na jaqueta deles. E se eles roubaram a jaqueta? Mas que... E se a WLF mudou de lugar? Que porra é essa? Quer saber? Eu vou embora amanhã. E se quiser vir junto, ótimo. Você não faz ideia no que está se metendo. Você não sabe se o grupo é grande. Você tá bem armado. Eu não tô nem aí. Você não vai me convencer a não ir. Me dá mais um dia para falar com a Maria. Tá? De repente, ela cede alguém para ir junto. E se ela não ceder? Aí eu penso em outra coisa. Só um dia. Por favor. Beleza. Tá bem. Quero passar na casa dele antes da gente ir. Só preciso pegar uma coisa lá. Tá. Não consegui chegar nos cavalos. Parece que o Tommy pegou um. Agora a Maria trancou os estábulos. Porra, Tommy.
A gente pensa em alguma coisa no caminho. Um carro, um cavalo, alguma coisa. Tá bom. Assim fica bem mais difícil chegar em Seattle. Então vai ser mais difícil. Olha, ainda dá pra você mudar de ideia. Eu sei. Só não quero que ache que tem que entrar nessa. Ellie. Se você for, eu vou. Ponto final. Precisa pegar sua mochila? Eu escondi perto do portão leste. Achei que a gente ia sair por ali. Do que você precisa? Eu pego pra você. Não, vou pegar. Tá. Eu tô bem. Bora. Eu vou ficar por aqui. Valeu. Deinonico. Esse dia foi louco.
Tudo ok aí? Tá sim, Sol. Só desce logo. Maria, eu vou para Seattle. Eu queria conseguir deixar quieto, mas não dá. Esse pessoal tem que pagar pelo que fez. Ellie vai tentar vir atrás, mas não deixe. Confisque as armas, prenda os cavalos e ela, se precisar. Ganhe tempo até eu cuidar disso. Te amo para sempre. Tome. Ele vai acabar morto. Ele devia ter me levado junto. Devia ter separado um grupo pra ir atrás daqueles putos. Ah, quem me dera. Vai me prender aqui? Eu preferia que você ficasse. Não fico aqui nem fudendo. Eu preferia que você ficasse, mas eu te conheço. Você vai com ela? Vou. Então vão sair escondidas. Hum? Vamos. A pé? Isso. Eu falei no estábulo para liberarem o seu cavalo. Pega munição também. Obrigada, Maria. Eu só peço um favor. Traz aquele asno do meu marido de volta inteiro, tá? Tá bom. Vão logo. Já vai escurecer.